Salve rapaziada, tudo bem? Aqui é o Eugênio da Infora novamente. Hoje eu vim mostrar para vocês a personalização que nós vamos fazer num teclado Kumara Pro. Lembrando, o Kumara Pro é um novo teclado da Redragon, o Kumara melhorado, tá bom? Eu vou mostrar um pouco para vocês desse teclado e depois a gente já vai partir para a personalização. Rapaziada, esse aqui é o teclado que eu vou personalizar hoje, é o Kumara Pro. Eu peguei o branco, tá? Gosto muito dessa linha branca da Redragon, tá? Uma diferença do Kumara Pro pro Kumara tradicional que a Redragon fez aí há uns 2 anos atrás. O Kumara Pro, ele tem o switch magnético. A diferença do switch magnético pro switch normal, ele não vai ter um duplo clique, que era o defeito de alguns teclados Kumaras anteriores, tá? Então, rapaziada, eu vou abrir ele, vou mostrar pra vocês o barulho do switch também. E logo após isso a gente já vai personalizar. Vou botar keycaps, vou botar switches novos nele também, da marca Akko, que chegou pra mim. Galera, é isso aí e bora pro vídeo. Lembrando, ele vem com alguns switches, tá? Separados, tá? Se você precisar trocar o switch, a Redragon manda alguns switches separados. É interessante isso. Ele vem também com uma ferramentinha para tirar a tecla e o switch. Vamos ver o bicho aqui agora. Nossa, pesado, hein? Bem mais pesado que o Kumara convencional. Vou mostrar para vocês aqui. Literalmente, de estética, eu não vi diferença nenhuma do Kumara pro Kumara Pro. Uma leve diferença é que o som é mais agudo. Esse switch que veio no Kumara Pro que eu peguei, ele é o switch Blue. O Blue sempre é um pouquinho mais barulhento, né? Demais, eu não vi tanta diferença do Kumara pro Kumara Pro. Rapaziada, eu vou partir agora então para a parte de remover os keycaps e depois vou remover todos os switches e vou colocar o switch da Akko, tá? Esse switch é muito bom, ele chegou no Brasil agora. Um tempo atrás consegui encontrar ele no AliExpress, muita gente importava, tá? Agora ele já tem no Brasil. A própria Redragon está importando os switches da Akko, os keycaps da Akko, teclados da Akko, então a Redragon aí, uma nota maior para eles aí por isso. Esse switch que eu vou colocar aqui da Akko, ele já vem lubrificado de fábrica, tá? Ele é da cor Red, tá? Gosto muito dos switches Reds. Vem lubrificado de fábrica e ele é custom, é para personalização. Vamos abrir aqui, ver o que vem aqui dentro. $10-0 para a caixa, mas achei. Esse aqui são os switches, tá? Da Akko. Os switches, como eu falei anteriormente, custom, lubrificado de fábrica, tá? Gente, vocês não têm noção. É muito bom. Vamos jogando pra lá, depois a gente arruma. Não sei se vocês vão conseguir escutar aí, mas... Vou tentar mostrar a diferença de um switch desse para o switch normal que vem no teclado. Vou mostrar para vocês então a diferença agora do switch Blue que vem no Redragon Kumara Pro e a diferença que tem para o switch Red Custom já lubrificado da Akko. Vamos ver o barulho.
Olha, no clique tem uma diferença muito grande, tá? Rapaziada, então, eu queria personalizar esse teclado com os switches também da Acom. Só que teve um pequeno probleminha. O Kumara Pro, ele é magnético, então ele é por imã. E não tem esses engatezinhos aqui que vem em todos os switches normais. Então eu não vou conseguir personalizar ele. Dar zero pra ele, né? Eu nem me liguei dessa parte, rapaziada. Então, vou mostrar pra vocês mais sobre o switch magnético. Então, ele é com imã, tá? Então, se você for comprar switches para personalizar o seu teclado, não compre switches comum, compre switches magnéticos, tá? Assim você vai conseguir personalizar o seu teclado, não vai fazer igual eu. Tô gravando um vídeo, já faz um bom tempo, e quando fui colocar o switch no teclado, não dá certo. Rapaziada, então já vou deixar de lado aqui os switches, né, que não dá para colocar porque não são magnéticos. Vou mostrar para vocês agora as keycaps que eu vou colocar no teclado Kumara Pro. São essas aqui da Acom. Ela é preto e rosa. Cara, vocês não têm noção de quanto isso aqui é top. Eu já fiz um spoilerzinho, já abri antes, já vi como é que era, né? Porque sabe, né? Quando a gente recebe as coisas, a gente tem que abrir primeiro, porque eu não consigo, eu sou muito ansioso. Então, ela é PBT também. O que é o PBT? Você vai usar no dia a dia, ela não vai ficar aquela marca de dedo, tá? A construção dela é bem melhor, o acabamento dele é bem melhor. Eu vou mostrar pra vocês, então vou abrir aqui, vamos ver o que vem aqui dentro. Dentro dessa caixinha vem outras duas caixinhas. Vamos ver aqui, vamos tirar primeiro. Por incrível que pareça, gente, dentro dessa outra caixa vem outra caixa. Meu Deus, eu acho que a Acom queria guardar muito essas teclas ali dentro, né? Porque 1, 2, 3 caixas. Vamos ver o que tem aqui agora. Caraca, mano. Realmente, é animal. Rapaziada, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só isso aqui. Mano, é animal, mano. Olha a qualidade disso aqui. Cara, muito top. Rapaziada, mas vamos ao que interessa. Personalização do teclado. Bora! Então, rapaziada, vou mostrar pra vocês como é que ficou o teclado depois de personalizado, depois que eu coloquei todas as teclas. Lembrando, o switch eu não consegui colocar porque o switch que eu peguei da Acom, ele não é magnético. O novo switch do Redragon Kumara Pro, ele é magnético, então eu não consegui colocar o que eu queria. Rapaziada, então, esse aqui é o teclado personalizado, o jeito que eu deixei ele, tá? Não ficou assim 100% do jeito que eu queria. Por quê? Vou explicar para vocês. Porque as teclas da Acom, elas estão vindo padrão americano. E esse teclado Kumara Pro que eu comprei, ele é a BNT2, padrão brasileiro com C cedilha, tá? Não ficou 100% do jeito que eu queria, mas aí
Esse é o teclado depois de personalizado, não ficou 100% do jeito que eu queria, como falei para vocês, mas tá aí, gostei bastante, achei muito boa essas teclas da Acom, muito mesmo. Vocês não têm noção do conforto no clique, tá? Rapaziada, não se esqueçam, se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilha, ajuda o canal a crescer e é isso aí, até a próxima.